é moral, viu? Em nome do Gaguinho da Pisadinha, recebo um abraço de coração, Celindo Rocha, pai do Gaguinho, beijo da galera maravilhosa, valeu, me dá aqui, dá divulgação aqui, é o Simão Produções aqui, vai do tempo de 105 do Grado, 105, viva nome do Grado, alô Simão, aquele abraço, Simão Divulgações, você merece tudo, cara, você é moral, viu? Alô Marcelo Divulgações, divulgando o da pisadinha e meu bainho, Marcelinho. Então, gente.